Bom dia a todos que estão nos acompanhando. Hoje a gente inicia um novo, né, um outro Café com MST, um programa especial hoje, porque vamos falar sobre a Mostra de Cinema e a conquista das telas, né? Queremos lembrar que tem várias páginas nos assistindo, tanto no Facebook, YouTube e no Instagram do MST, e também retransmitindo aí para mais de 60 páginas, né, de assentamentos, acampamentos, cooperativas, né, por Brasil afora, né? E hoje nós vamos falar sobre a Mostra de Cinema que nós, né, do Movimento Sem Terra, vamos estar exibindo aí para os próximos dias, vamos estar trabalhando nos próximos dias, e hoje nós temos algumas convidadas e um convidado especiais, né, nessa área do cinema, nesse cinema de luta, né, nesse cinema que também nos pertence, porque é o cinema popular, é tudo nosso, né? Então, a gente queria dar as boas-vindas, né, para essa galera que está aí. Antes disso, claro, eu me chamo Lennon, né, Wellington Lennon, da Comunicação do MST, faço parte da Brigada de Audiovisual Eduardo Coutinho, a Brigada de Audiovisual do MST, essa Brigada de Audiovisual que nasceu no 6º Congresso Nacional do MST, né, com o propósito de construir os nossos conteúdos audiovisuais, né, documentários, vídeos, todos esses vídeos que vocês sempre veem por aí nas redes do MST, essas produções de documentário, todos esses vídeos nossos, que também é uma ferramenta de luta para a nossa organização. Então, brevemente, um pouco sobre isso. O Café com o MST, como todo mundo já sabe, é um programa para debater com temas da sociedade relacionado à nossa conjuntura, apresentando uma análise coletiva dos desafios para o conjunto dos trabalhadores e trabalhadoras do campo e da cidade. E hoje nós temos aí esse café do MST especial para falar de cinema, de audiovisual e democratizar a terra e as telas, né? Então, apresentando os nossos convidados, eu gostaria de convidar, né, a nossa camarada Júlia Mariano. Ela é diretora, roteirista, produtora, é formada em direção de documentário na Escola de Cinema e Televisão de San Antonio de los Baños, né, lá em Cuba. Entre 2008 e 2009, foi estudante convidada de Baden... Ah, meu Deus, eu nem consigo pronunciar, mas depois a Júlia pode ajudar nós a pronunciar isso daí. Que é uma escola de cinema na Alemanha, onde dirigiu o documentário Contra a Corrente. Trabalhou também como pesquisador e roteirista em diversos programas de televisão e, desde 2012, dirigiu diversos e premiados longas-metragens, como Batalha do Passarinho, Ameaçados, entre outros. E em 2007, fundou a produtora Nós Cultura, é diretora do filme Do Corpo da Terra. Inclusive, esse filme vai estar na nossa mostra de cinema, né? Então, gostaria de ouvir o bom dia da Júlia. Bom dia, Júlia! Bom dia, companheirada, bom dia, pessoal. É uma honra muito grande estar aqui hoje com vocês, podendo falar um pouco do meu trabalho e escutar também sobre o trabalho dos outros companheiros, junto com o movimento. O Do Corpo da Terra é um documentário que a gente fez aqui no Rio de Janeiro, em parceria com o setor de saúde do MST-RJ, e foi uma experiência muito legal, assim, do ponto de vista cinematográfico, mas também do ponto, para mim, como pessoa, também de entender mais as nossas amarras, né, que a gente tem em relação à nossa própria saúde, assim, o quanto a gente de uma certa forma,
amarrado nessa medicina tradicional, né? E que às vezes a gente tem uma dor de cabeça e toma um remédio, mas a gente precisava tomar aquele remédio, podia tomar um chá. De repente a gente tem uma dor de estômago, toma um remédio, a gente não precisa tomar esse remédio, tem uma outra, um outro chá, um outro remédio de planta, né, natural, que a gente poderia tomar. Então foi uma experiência muito enriquecedora. A gente filmou em 2015, em assentamentos aqui no norte do estado, perto de Campos, e com a dona Nelly, que infelizmente já nos deixou, mas que era uma companheira incrível. E a gente filmou aqui também no sul do estado, em Barra do Piraí. E assim, eu acho que tem uma força, né? Você estava comentando da coisa de ocupação das telas, né? Da gente também ter esse lugar de militância e de atuação política. Eu acho que cada vez mais o audiovisual ele funciona realmente como uma ferramenta de ação política, na medida em que as pessoas têm muito mais acesso, né, pela internet, podem ter acesso a todo tipo de produção, né? E aí a gente também tem que pensar que produções que ajudam a esclarecer e a enriquecer a nossa vida, mas também produções de fake news e que dificultam o entendimento das coisas, né? Eu acho que tem sempre os dois lados da moeda que a gente, agora mais que nunca, tem que pontuar e tem que ficar atento. E eu acho que é uma forma que a gente tem de criar essas contra-narrativas, né? Ou melhor, outras narrativas, porque às vezes o contra-narrativa parece que é sempre uma reação a algo que está. E quando a gente pensa que a possibilidade de fazer filmes independentes em parceria com movimentos sociais nos dá a possibilidade de criar outras narrativas, e não apenas contra-narrativas, né? A gente também traz uma camada que eu acho que é que o do Corpo da Terra tem muito, que é de mostrar outras possibilidades de vida, né? Do Corpo da Terra a gente tem mulheres que saem de situações de periferia de grandes cidades e vão para o campo, e nessa ida para o campo muitas coisas se transformam, inclusive a relação delas com o próprio corpo e com a própria noção do que é saúde, né? Isso é uma coisa muito libertadora para muita gente. A gente sabe que viver na cidade às vezes é muito difícil e traz muitos problemas de saúde para a gente também. Então, eu acho que a possibilidade de mostrar outras formas de vida e outras maneiras de se pensar o mundo é muito importante nesse momento que a gente está vivendo agora. E eu acho que o audiovisual é uma ferramenta incrível, não só para a gente mostrar essas outras possibilidades de vida, mas para a gente também construir memória, né? Construir memória de luta, ter registro e arquivamento dessa memória, ter material e possibilidades concretas, né? De mostrar outras coisas que não aquelas que a grande mídia ou as grandes corporações mostram, né? Então a gente tem aí um campo de disputa, né? Junto com as possibilidades novas de produção de audiovisual, como também de exibição através da internet. E eu acho que esse campo de disputa ele é mais ele é essencial agora nesse momento que a gente está vivendo no país, né? A gente está em disputa acirrada contra um fascismo crescente, e a gente precisa se apoderar. E eu acho que às vezes a gente, com essa pandemia e com tudo que está acontecendo, a gente fica um pouco nessa assustado, né? E nessa inércia mesmo de tanta coisa que está acontecendo em tão pouco tempo. E eu acho que a gente precisa dar uma... Se eu falo isso pensando em mim mesmo, nos meus colegas, em que eu estou vendo acontecer à minha volta. Eu acho que a gente precisa se apropriar novamente desses espaços de discussão. E eu acho que o audiovisual é um caminho excelente para isso. A gente acabou ontem, eu lancei um filme
online que chama Sementes, Mulheres Pretas no Poder, que é um filme que a gente filmou aqui com as candidatas negras às eleições em 2018, que foi uma resposta ao assassinato da Marielle, que era uma companheira nossa muito querida e muito importante. E a gente ficou muito bem impressionado com a potência, né, do Semente nas redes, porque em menos de 12 horas o filme já está com quase 8 mil visualizações. Então, assim, existe uma galera que está querendo pensar e discutir e entender e refletir sobre o que a gente está vivendo agora. E a gente tem que ocupar, como você colocou, Leno, essas telas e esses lugares para fazer política. Eu acho que o caminho é esse. Sobre a minha trajetória, o MST tem um papel importantíssimo, assim. Eu comecei a fazer meus filmes independentes lá no Pará, em Marabá. Eu sou muito próxima ao pessoal do MST de Marabá. A Maria Raimunda, por exemplo, já filmei muito com a Maria Raimunda. Mercedes, na época, estava lá também, em Marabá. E a gente fez muitas ações ali na Curva do S, nos 17 de abril. E eu comecei filmando lá o Ameaçados, que é um filme, um curta que também está online, que é sobre os ameaçados de morte no sul-sudeste do Pará, pela questão do conflito agrário, e que a gente fez em parceria com o MST de lá, no Pará, e também com a Comissão Pastoral da Terra. Acho que travou, né? E aí, a partir daí, a gente criou uma foto do Reaper sobre o massacre de Eldorado de Carajás, que são fotos que ainda circulam, né? Todo 17 de abril, eu sei que essas fotos, às vezes, estão em São Paulo, às vezes eu sei que as fotos estão circulando, que a gente fica muito feliz também. Então, assim, só para dizer que o MST, ele tem um sentido muito importante, não só na minha vida profissional, como na minha vida pessoal, de entendimento do que é um movimento coletivo, de entendimento de o que é possível, como é possível fazer política de uma forma coletiva. O Leno falou, né? Eu estudei em Cuba, então eu tenho essa vivência, né, do que é uma sociedade coletiva, que é muito diferente do que a gente está vivendo agora nessa sociedade individualista que não entende que estamos passando por uma pandemia. É sempre muito enriquecedor, eu já falei, mas é sempre também muito, me dá muita esperança quando eu tô com vocês, assim, sempre eu fico muito tocada e sempre fico muito emocionada, porque eu vejo que é possível acreditar nas pessoas, vocês me fazem acreditar nas pessoas e no movimento coletivo, né, na força coletiva das coisas, e isso eu acho que a gente está precisando resgatar também. Então eu acho que são muitos as possibilidades e os caminhos que essa ocupação das telas nos trazem, né? É isso, eu acho que, para começar, eu gostaria de pontuar essas coisas. Falei um monte, né, gente? Desculpa. Muito bem. E para lembrar, né, eu acho que já rapidamente aqui, né, antes da gente conhecer a nossa próxima convidada, já que o filme da Júlia fala um pouco sobre a saúde popular, o MST também, o setor de saúde do MST, né, inclusive toda a militância do setor de saúde que estiver nos assistindo agora, essa propaganda um pouco, né, do que a gente faz aqui no MST no Paraná, que tem uma companheira do setor de saúde que chama Dona Maria, e a gente faz as marmitas da terra que o MST distribui aqui para os moradores em situações de rua no tempo da pandemia. E a Dona Maria colheu o seu açafrão com mel e fez um composto, que é esse composto aqui de mel com açafrão, né? Está escrito Setor de Saúde do MST, mel e açafrão, e faz uma orientação para que todo mundo coma uma colherzinha no café da manhã desse composto aqui para aumentar a nossa imunidade contra o coronavírus. Então, é importantíssima a saúde popular para nós, e ela sendo transmitida no audiovisual, sendo, né, dialogada no audiovisual, ela é uma ferramenta
bem importante para o contexto da luta. Então, seguindo aqui a nossa próxima convidada, gostaria de convidar, né, para fazer uma saudação, a nossa camarada Márcia Paraíso, né? Ela é documentarista, roteirista e diretora. Suas realizações privilegiam documentários com temáticas relacionadas à cultura popular, populações tradicionais e questões agrárias. E títulos abordados na ficção que vão de encontro com a coerência ideológica. Desde 2013, essa companheira tem se dedicado a registrar temas relacionados às populações cabocla aqui dos nossos vizinhos catarinenses e catarinenses, e sua habilidade. Dirigiu e roteirizou o longa de ficção, que fará parte também da nossa mostra de cinema, que é o Lua em Sagitário. É um longa muito bom, muito legal. E é vencedor de prêmios, co-dirigido as séries Submersos e longas documentários Terra Cabocla, A Maravilha do Século e Sobre Sonhos e Liberdade, uma coprodução com Portugal. Foi também diretora das séries Invenções da Alma e Visceral Brasil, As Veias Abertas da Música. Então, seja bem-vindo, Márcia. Bom dia. Será que teve um problema? Márcia, nos ouve? Bom, eu acho que travou, né? Porque a gente também, sempre nesse desafio da tecnologia, né? Nós, nesse desafio da tecnologia, às vezes ela nos pega a si mesmo. Às vezes a gente vai falar, pum, cai. Né? Então, acho que vamos continuando. Quando a Márcia retornar aqui, a gente retoma a apresentação da Márcia. Então, próximo convidado é o nosso camarada também, companheiro, Renan Rovida, né? Ator e diretor e roteirista em cinema e teatro, integrante do coletivo Tela Suja, Filmes de um Novo Teatro em Ruínas. Dirigiu os longas-metragens Pão e Gente, que pré-estreou na competitiva oficina da 23ª Mostra de Cinema de Tiradentes, em 2020, e segue sua trajetória em festivais. E o filme que fará parte da nossa mostra é o Sem Raiz, né? Selecionado para o 20ª Mostra de Cinema do Tiradentes e diversas competitivas no Uruguai, Equador e Espanha. Também dirigiu os curta-metragens Entre Nós, Dinheiro e... Dinheiro e Coice no Peito. Selecionado em diversos festivais em Cuba, Uruguai, Venezuela e Brasil. Como ator, atuou em mais de 25 filmes, olha só, e trabalhou com diversos diretores e diretoras em curtas e longas metragens. Atualmente trabalha no projeto do seu próximo longa-metragem, Sua Casa Minha Vida, né? Um roteiro desenvolvido aí junto com o núcleo criativo Ciecine, né? E nas edições do longa-metragem Pão e Gente. Então, seja bem-vindo, Renan. Bom dia. Seja bem-vindo ao nosso Café com MST. Bom dia a todo mundo aí que está assistindo. Bom dia a todo mundo que está junto. É uma honra estar aqui também e participar do Café com MST, programa que eu acompanho já faz tempo. E é ótimo estar nessa companhia das pessoas que eu admiro também aqui. Bom, só dar um bom dia para todo mundo mesmo, dizer um pouco que o Sem Raiz é um filme feito em 2017, na verdade ele estreou em 2017, mas começou a ser gestado um pouco antes, e parte dele foi filmado no assentamento Carlos Lamarca, em Sarapuí, e foi uma... Acho que depois a gente fala um pouco mais sobre o filme, mas era uma pesquisa sobre o empreendedorismo, e sobre essa relação individualismo e organização coletiva, né? E o MST entra como um contraponto a esse individualismo neoliberal que a gente
estava vivendo e agora só se aprofunda com esse aumento do desemprego e tudo mais, né? É só ver as notícias dessa semana, os grandes jornais todos incentivando as pessoas que foram despedidas a abrir seu próprio negócio. É um negócio absurdo, assim, que a gente está vendo no Brasil, por N razões. Mas, no mais, bom dia para todo mundo e vamos tomar esse café com a MST. Valeu, gente. Muito bem. Como a gente teve um problema antes, né, com a nossa companheira Márcia, e ela retornou agora aqui, né, acho que é isso mesmo, a tecnologia é esse desafio nosso também de nos permanecer conectado, né, como na luta, a gente tem que permanecer ali com as canelas afiadas, que nem diz o sem terra, né, e de botina. Então, bom dia, Márcia, né, seja bem-vinda. Bom dia. Bom dia, agora estão me vendo, me escutando, né? Internet caiu, estou de volta. Bom dia, um prazer estar aqui com vocês nesse Café com MST. Agradecer aí, obrigada ao Visual Eduardo Coutinho, companheiro Lennon. Dizer que o meu café eu já tomei faz tempo, que eu acordo cedo, e sempre com o leite da Reforma Agrária, Terra Viva, do assentamento daqui da cooperativa aqui do Oeste de Santa Catarina. Inclusive, o meu filme, O Lua em Sagitário, eu filmei lá em Dionísio Cerqueira, no município de Dionísio Cerqueira, no assentamento. É uma região que eu conheço muito bem, já há muito tempo que eu venho registrando. E é uma satisfação ter o Lua em Sagitário aí sendo convidado para fazer parte desse lote de filmes. O filme foi filmado em 2014, 2015, lançado só em 2016, mas ele continua muito atual e eu continuo recebendo muito retorno de uma galera um pouco fora da nossa bolha, fora um pouco de quem já é simpatizante do movimento, e esse era o objetivo do projeto. Bom, mas vamos falar sobre isso mais para frente. Parabéns a todos vocês, é muito bacana ver que a gente tem uma maioria de mulheres realizadoras também aqui nesse café. Muito bem, acho que seguindo aqui nossas convidadas e o nosso convidado, né? Gostaria de convidar também, dar a saudação aí, o bom dia à nossa camarada Helena. Né, a Helena, ela é atriz e dramaturga, né, integrante da Companhia do Latão. Só abrindo um parênteses aqui, a minha primeira oficina de audiovisual do MST que a gente participou foi junto com a Companhia do Latão, né? Então, um pouco do que a gente um pouco da essência da Brigada de Audiovisual Eduardo Coutinho foi de oficinas com a Companhia do Latão também. Entre os trabalhos da Helena, né? Eu já comecei a chorar aqui, viu? É muita emoção. Entre os seus trabalhos como atriz no Latam está O Lugar Nenhum, né? O Círculo de Giz Caucasiano, né? Pela qual foi indicada ao Prêmio Shell. O Mundo Está Cheio de Nós, O Pão e Pedra, Os Que Ficam, O Patrão Cordial, entre outras peças. No cinema, fez filmes como Trabalhar Cansa, Um Rumo, de Juliana Rochas, né, e Marco Dutra, pelos quais recebeu alguns prêmios para ser lançado Êxtase, de Moara Passoni, O Clube dos Anjos, de Ângelo Delfanti, com Ana... Vixe Maria, depois vocês me corrigem esses nomes, tá? Desculpa. E seguindo aqui, Que Horas Ela Volta, né? E Mãe, Só Há Uma. Na televisão fez Onde Nascem os Fortes, Ilha de Ferro, 2, O Quadro do Menino que Chora, Onde Está Meu Coração e Boca a Boca. As duas últimas serem lançadas, né? Para a nossa mostra, traz o primeiro ato do espetáculo Ópera dos Vivos, Sociedade Mortuária. Então, esse vai estar na nossa mostra, né? Então, bem-vindo, Helena, bom dia. Bom dia, Lennon. Eu fiquei muito emocionada agora de você falar da oficina do Latão,
porque aconteceu no nosso espaço, que a gente entregou agora em março, um pouco antes da pandemia, que era a nossa possibilidade de liberdade de como fazer, né, as coisas. Bom, minha saudação, meu bom dia a todas, todas, todes, e a minha saudação vai ser com um trechinho curto do Brecht, num texto dele muito bonito que eu recomendo a todos, que chama Compra do Latão. E ele diz o seguinte: pois eu me pergunto o que fazer para ser tão feliz quanto possível. E sei que a minha felicidade depende de como os outros se comportam. Por isso me interessa aprender a arte de agir sobre os demais. E agora eu vou também ler um outro texto do Brecht, que é do Pequeno Organon. O processo de aprendizagem deve ser coordenado de forma que o ator aprenda conforme os demais atores estão aprendendo e desenvolva seu personagem conjuntamente com os demais atores. É que a mínima unidade social não é um homem, mas dois homens. Na vida real, também nos desenvolvemos uns aos outros. Um salve ao MST e um agradecimento profundo ao MST. Estou muito emocionada. E um agradecimento profundo ao MST de toda a companhia do Latam. Muito bem. Muito bem. Vamos lá. A gente se emociona mesmo. Eita! a história mexe com a gente. Né? Sim. Então, vamos lá. Também a gente, né, queria, inclusive, apresentar aqui um pouco dessa próxima convidada nossa, né? Inclusive, estava fazendo o seu ato maravilhoso, né? De mãe, a nossa companheira Camila Freitas, né? Que ela é cineasta, diretora de fotografia, formada em cinema na Universidade Federal Fluminense e mestrando em artes visuais pelo programa de pós-graduação em artes visuais da Universidade Federal do Rio de Janeiro. E ela dirigiu os curtas Passarinho, Arate e De Asfalto e Terra Vermelha, Chão, né? Seu primeiro longa-metragem estreou na 69º Festival de Berlim e teve passagem em prêmios por diversos festivais brasileiros e internacionais, né? Inclusive aqui em Curitiba, né? Passou por aqui, por Curitiba, né? Foi muito, muito legal mesmo. Então, bom dia, Camila. Seja bem-vinda ao Café com MST. Bom dia, Leno. Bom dia, companheirada. Bom dia a todo mundo que está escutando a gente. É uma alegria enorme, no meio dessa pandemia que a gente já não aguenta mais, poder dialogar com vocês. E eu fico muito feliz mesmo de ter o Chão participando dessa mostra junto com outras miradas tão diversas, né? Porque eu acho que essa potência do audiovisual como instrumento de luta é quanto mais potente, quanto mais diversos são as perspectivas e os olhares. E aqui a gente tem uma mostra maravilhosa do que a gente pode fazer, né? Então, O Chão é um filme que se desenvolveu ao longo de 4 anos de pesquisa, de convivência intensa com o movimento. A gente vai falar mais daqui a pouco. Mas é isso, entre 2014 e 2018 a gente atravessou diversas conjunturas no país e eu e minha equipe tivemos o privilégio de conviver e de atravessar essas conjunturas junto com o movimento. O filme acaba se concentrando numa ocupação de terras de uma usina de cana-de-açúcar em falência no sul de Goiás, uma região que não produz comida, né, uma região completamente árida. E o filme acompanha uma espécie de oásis que o movimento faz, uma transformação total da paisagem, dessa paisagem seca, e, enfim, politicamente muito árida também, do sul de Goiás, né, fazendo aí essa resistência a um processo de judicialização e de aparelhamento também do judiciário. Isso acontece no filme. Contra o movimento. O movimento ali se emancipa politicamente e traz
outras maneiras de lidar com a terra, né? Essa é a ideia do filme. A gente fala um pouquinho mais adiante. Muito bem. E, né, para a gente, antes da gente iniciar aqui um pouco sobre os trabalhos de vocês, né, sobre o que a gente vai conversar, eu queria dizer que, né, todo café do MST, ele é especial, né, quando a gente está lá no assentamento, no acampamento, né, eu moro na Escola Latino-Americana de Agroecologia, no assentamento contestado, então todo café nosso, ele é sempre especial, porque a gente sempre se alimenta de produtos que a gente produz nas áreas da reforma agrária, né. E aí, no nosso café da manhã aqui, eu trouxe alguns produtos, né, para a gente ver, né, e saber que a gente consome e produz também isso aqui. Um deles é esse melado, né, que é produzido em Paranacite, né, na cooperativa Copave, que é uma agrovila, né, de camponeses e camponesas, produzido lá, é orgânico, né. Tem também aqui um provolone, um queijo provolone, que é da nossa cooperativa... Nossa cooperativa Copran. Tô dando risada porque começar dia com provolone é bom, né? E um virado. Então aqui o queijo provolone, um queijo muito, muito bem produzido pelos companheiros que estão lá. Além, claro, do nosso café, né? De várias cooperativas que a gente tem. Café Guaí, né? O café daqui também do Paraná, que é o Coanop, né? E aí eu gostaria de saber de vocês, né? Vocês, o que vocês tomam aí no café da manhã? Se, né, acho que alguém mostrou aqui o leite da reforma agrária. Gostaria de saber se como é que é o café de vocês aí, se vocês também compartilham desse... Hoje comi cuscuz. Olha. Cuscuz da reforma agrária, maravilhoso, não transgênico, perfeito, que a gente compra aqui na... A gente compra a cesta, né? Da reforma agrária. Então eu comi cuscuz e tomei café. Os dois da reforma agrária. E o cuscuz aqui em casa, quase todo dia a gente come esse cuscuz. Coisa boa. Muito bom. Eu também como esse cuscuz. Opa. Eu tô amamentando então tudo que é de milho e é da reforma agrária também, porque tem canjica, tem milho, faz curau, tem aproveitado também, tô amamentando. Estamos na mesma, amamentando e comendo milho. Então vamos lá. Eu acho que para a gente dar continuidade aqui, né? Eu gostaria de fazer a primeira pergunta que a gente tem aqui, né? E aí, né, na sequência, vocês vão dando suas, né, suas expressões aqui sobre o que eu vou perguntar aqui. Inclusive, essas perguntas aqui, né, minuciosamente pensadas aí, junto com o coletivo da Brigada Eduardo Coutinho, porque a gente é muito curioso, né? E sempre querendo aprender e compartilhar o audiovisual, né? Então, vocês, de certa forma, também nos espelham a fazer esse audiovisual que a gente faz como ferramenta de luta. Então, aqui, para começar, a gente queria saber um pouco mais de vocês, dos filmes que farão parte aí da nossa mostra de cinema na Terra, e a conquista das telas, e gostaríamos também que vocês, infelizmente, em poucos minutos, né, começassem respondendo a questão por que falar do MST ou fazer referência na luta pela terra nessas produções. O porquê falar do MST nessas produções ou da luta pela terra, né? Então, aqui, gostaria que a Helena dissesse um pouco do porquê. Por que que a gente fala, por que que vocês, nas produções, falam do MST? Eu queria dizer que, eu já falei um pouquinho na minha saudação, mas que a trajetória do Latam se sente devedora das experiências que teve com o MST, e que vem desde 1998, quando a gente apresentou Santa Joana dos Matadouros, e um pessoal do MST e da Pastoral da Terra foram assistir a gente, e todos os debates que começaram a partir daí geraram, por exemplo, um espetáculo nosso que chama Comédia do Trabalho, que a gente apresentou em muitos assentamentos, muitos sindicatos, em chão de fábrica, em teatros convencionais, e o Sérgio de Carvalho, que é o nosso diretor, participou da criação do Bar Brasil de Fato,
3 livros do Latam foram editados pela Expressão Popular. O nosso círculo de giz caucasiano, que eu conheci Maria, seu Zé, Sandra, eu não posso nem falar quantas pessoas, mas o prólogo do círculo de giz caucasiano, a gente trabalhou todo no assentamento Carlos Lamarca, em 2006, então vai muito tempo aí, muitas crianças que hoje são mocinhos, eu brinquei com essas crianças lá no assentamento. E a nossa, o filme que vai passar, o Sociedade Mortuária, era, na verdade, uma vontade de refletir sobre o trabalho da cultura quando ela se aproximou da luta por terra no Brasil antes do golpe de 64, não golpe na Dilma, mas era uma vontade de estudar qual era a relação dos trabalhadores da cultura nesse momento antes do golpe de 64, que a gente via muitos esforços, CPC, Arena, muitos esforços de sintonizar o trabalho da cultura com o trabalho do campo e todos os trabalhos de luta por igualdade, né, no Brasil. E a gente conta um pouco a história da origem das ligas camponesas, que reza a lenda, que teve a ver com uma organização para enterrar os mortos, que começou muito pequenino, assim, porque as pessoas não tinham onde enterrar os seus mortos, eles iam para uma vala comum. E o que as pessoas queriam era ter um caixãozinho para velar as pessoas, para elas terem um enterro digno. Isso foi gerando uma organização, Então, eu acho que o Latam sempre procura refletir o esforço que é a gente estar em sociedade, o esforço que é duas pessoas trabalharem juntas. Então, pensar que assim, o MST tem essa trajetória toda de luta coletiva é muito importante para o Latam. É muito importante como modelo. Todas as vezes que a gente... Você falou da Brigada de Cinema. Todas as vezes que a gente fez oficina com o MST, a gente aprendeu demais. O João Pedro Stedley foi ator 2 vezes no Latão. Ele fez o radialista no Café, que acho que talvez você tenha feito a oficina do Café, que foi das primeiras de audiovisual nossa, será? Provavelmente, a gente fez um trilho de um trem. Ah, era do Café, sim. E o João Pedro teve uma das vezes que ele leu o radialista do Café, do Mário de Andrade. E o João Pedro também foi o anjo imperialista na nossa pequena montagem também do Poal. E é isso. E a gente filmou a Sociedade Mortuária, que vocês vão ver no assentamento Todos os Santos, no Ceará, que não é do MST, mas na época, final de 2013, era um ponto de cultura que reunia muitos assentamentos, muitos ligados ao MST. Desculpa a minha demora aqui. Tentei resumir. Muito bem. Muito joia. Márcia, para você também. Então, eu acredito, para mim, o audiovisual é um mega instrumento, né? Uma mega ferramenta de debate, de educação, de formação, né? Basta você ver a influência norte-americana no mundo através do audiovisual, né? E, ao mesmo tempo, é o audiovisual o meu meio de expressão, né? É onde eu me expresso, é através do audiovisual. Eu acho que o Brasil, para avançar enquanto democracia, enquanto sociedade mais igual, é inaceitável não se fazer a reforma agrária, a gente não ter feito a reforma agrária, da mesma forma que o racismo é inaceitável também. Então, a reforma agrária está dentro das nossas temáticas, né? As questões ligadas às questões agrárias ligadas ao conflito de terras, o acesso à terra, né? Estão dentro da nossa linha, dos nossos temas de trabalho.
desde sempre, assim, eu me lembro quando a gente, quando eu comecei minha produtora, Plural Filmes, em 93, ela nem existia, assim, como uma produtora em si, né, era eu e meu sócio, meu companheiro também, o Ralph. No Rio, a gente fez uma releitura da Guerra de Canudos a partir de uma realidade de um assentado na região de Itaguaí, no assentamento Sol da Manhã. E ainda no século passado, o primeiro documentário que eu dirigi, o Ocupar, Resistir, Produzir, também trazia as mulheres do MST, né, na região do Pontal do Paranapanema. Eu tive o privilégio de conhecer a Dona Hilda e filmar com a Dona Hilda, que depois veio a falecer, né, e com a família dela e no assentamento dela. Então, é uma temática que está sempre presente e que é uma forma que trabalhar, levar o MST para dentro dos nossos documentários, levar as questões agrárias, né, a realidade no campo, né, a realidade da agricultura familiar, é uma forma da gente tentar mostrar para a sociedade um pouco do que a sociedade não vê, o que não é mostrado pela mídia tradicional. Então, nós, como produtores independentes de conteúdo audiovisual, a gente tenta, através dos nossos trabalhos, dos nossos documentários, dos nossos filmes, sensibilizar de alguma forma de que é importante, né, a gente compreender essa luta, não pelo olhar que a mídia já faz, né, preconceituoso, de exclusão, né, mas por um outro olhar, né. Então, é isso. Muito bem. Renan? Deixa eu ligar o som aqui, que eu sempre falo com o microfone desligado aqui. Bom, acho que só concordar com o que já foi dito, mas dizer que eu faço parte de um coletivo, como você disse no começo, coletivo Tela Suja Filmes, que também, dentro do audiovisual, já é uma coisa na contramão, assim, do que se faz geralmente, né? Então, é quase óbvio, assim, essa relação com esse modelo coletivo do MST, né? Enfim, e essa forma de estar no mundo de uma maneira que tente pensar na questão coletiva. E de tentar, mesmo que o alcance da gente, as pessoas que veem a gente são muito poucas dentro do que se vê de audiovisual no Brasil, né? Mas tentar que seja visto de uma maneira mais honesta, né? Nesse sentido. Porque toda a mídia, quando trata do MST, trata da forma que a gente sabe que trata, né? Então, essa ideia de fazer as coisas juntos, assim, é algo que eu acho muito importante. Na verdade, acho que tem uma questão assim também de que o próprio audiovisual no Brasil é quase um latifúndio também, né? Então, assim, essa luta do MST é a nossa na medida que que o audiovisual independente, o audiovisual ligado a um projeto de uma sociedade mais justa, também é quase uma colocado numa condição de sem tela no Brasil, né, digamos assim. Então acho que essa relação é muito próxima e muito importante para a gente do Tela Suja Filmes. Um pouco isso. Muito bem, vamos seguindo aqui. Nossa camarada Camila. Então, eu concordo com tudo isso também que tem sido dito, né, essa ideia de que o cinema audiovisual, sendo nossos meios de expressão, é o instrumento mais potente que a gente tem, né, para lutar junto, né, e eu sempre admirei demais o movimento, assim, da minha formação política desde adolescente, eu sempre admirei muito. Na universidade eu tive a oportunidade de ter um contato mais prolongado com o MST, tentar fazer um filme que acabou não saindo, com vários colegas, e eu fiquei com essa coisa na cabeça de que eu queria muito fazer um filme um dia que tratasse, falasse um pouco dessa questão, da questão agrária, que é essa herança nefasta da colonização, um dos problemas mais fundantes, assim, né, constituintes do que a gente é.
E o filme, O Chão, ele acontece por um encontro, assim. Eu gosto de contar essa pequena historinha porque ela me fala de como o audiovisual realmente pode ser esse instrumento de que a gente fala, e não só um produto que vai circular em festivais, né, dentro da nossa bolha de pessoas que vão ao cinema, né? Porque o meu primeiro filme, o meu primeiro curta, Passarinho, é um curtinha muito singelo, sobre uma comunidade de camponeses que foi expulsa de suas terras por um grande latifundiário, que é o Eunício Oliveira, na Fazenda Santa Mônica, uma região onde eu cresci. Na região onde eu cresci, fui criança, adolescente, e vi essa região se transformar em latifúndio gradativamente. Então, fiz um curta, e depois esqueci esse curta, fui para a vida fazer outras coisas, sempre ligado um pouco a essa pesquisa do espaço, da paisagem, mas nada a ver com questão agrária. E em 2014, isso foi em 2002, em 2014, o movimento ocupou essas terras que tinham sido expropriadas, né, lá no, na região de Corumbá, em Goiás, e achou esse curta, ficou sabendo desse curta por um contato de uma pessoa, enfim, que conhecia esse curta e mostrou para eles. E para eles aquilo tinha um outro valor, né? Tinha um valor de documento histórico, né? de produção de memória, como a Júlia falou. E aí o companheiro Luiz Arref me contactou e falou: olha, a gente se interessa muito por esse curta, ele para a gente é muito importante, porque a gente está aqui reunindo 3.500 famílias numa ocupação sem precedentes, né? Nos últimos anos não tinha tido uma ocupação tão grande e tão importante, e essas pessoas precisam ver esse filme para entender um pouco mais dessa história, né? Como o movimento sempre procura buscar fazer uma pesquisa enorme, né? E a gente, vocês não ocupam a terra só porque essa terra ali tá improdutiva. Não, tem toda uma genealogia daquela terra, né, que se faz. Enfim, a partir daí o nosso encontro se deu. E eu vim para a ocupação para começar a pesquisar e filmar a partir desse convite. Então, foi o momento em que eu percebi como o cinema pode, inclusive, fugir do nosso controle e virar um instrumento de luta, porque foi, enfim, foi o movimento que chegou a mim. E aí, enfim, aí o filme foi acompanhando o processo, essa ocupação se desmantelou, a gente foi para outra ocupação, Santa Helena de Goiás, que é onde o filme realmente se passa. Mas eu fico muito feliz, eu sempre fiquei muito feliz de perceber que não é só a gente que decide, né? A luta tem a sua dinâmica e o movimento toma essas suas decisões a partir do que chega, né? É isso. Muito bem. Júlia? Estava falando sem botar o microfone para falar, Renan, igual você. Eu super também de acordo, e eu queria acrescentar o quanto eu admiro a produção de vocês todos. Eu vou ser breve agora, né? Que, enfim, falei um monte quando comecei a falar, não me atentei para a breve apresentação. Uma coisa que eu achei muito interessante do Corpo da Terra, que é o curta que a gente está apresentando na mostra, é porque, como a gente está falando de uma questão que é sobre a saúde, né? A gente está falando o tempo inteiro de reforma agrária, mas a gente não está falando diretamente, né, da luta da reforma agrária. A gente está falando de como a reforma agrária e a luta mudam a vida das pessoas, né? No filme, a gente já traz talvez um olhar de quem já está dentro da luta e quais são as benefícios, né, que se tem a partir dessa mudança de vida, porque é uma mudança, né, de tudo, assim. Quando você decide sair de uma periferia, de uma cidade grande, e que você vai para o campo, né? Eu lembro muito da conversa que a gente teve com a dona Maria, que mora lá em Peraí, e ela falava que ela tomava remédio porque ela era muito nervosa e ela tinha que tomar remédio na cidade, porque ela falava, a cidade deixa você nervoso, você tem que pagar o aluguel, você tem um monte de compromisso, você tem que ter dinheiro para comprar comida, né? No campo você não tem mais essas preocupações, né? Você planta o que você vai comer, você tem uma outra relação
com você é mais autônomo e você é mais, você tem mais a sua vida, você controla mais, né, as coisas da sua vida. Então, ela falava que quando ela foi para o campo, ela parou, ela não precisou mais tomar remédio, né? Que ela controlava a ansiedade dela agora com chás. Olha que maravilha isso. Quanto isso não é revolucionário, né? Assim, eu acho que o Do Corpo da Terra é um filme que faz a gente perceber essas pequenas revoluções do dia a dia, que essa revolução maior que é a reforma agrária traz. E eu acho isso sempre muito interessante, porque ele dialoga também com o pessoal que não quer falar de política, que acha que política é chato e não quer falar sobre isso, mas que, de repente, vê o filme e fala, ah, poxa, que legal, a gente... Eu não tinha pensado nessa dimensão da reforma agrária, né? Assim, então, eu acho que, dentro dessa perspectiva que estamos todos trazendo, né, da força do audiovisual como uma ferramenta para reflexões políticas e discussões políticas e até mesmo para se observar o que está à sua volta de uma outra forma, a experiência do Corpo da Terra foi muito interessante para a gente nesse sentido, porque a gente teve uma vivência muito forte com, eu gosto de chamar, com as bruxinhas do MST, porque elas são mais bruxas, né? Porque elas olham para um lugar que é só mato e dizem assim, ah, não, isso aqui é bom para o estômago, isso aqui é bom para dor de cabeça, isso aqui vai curar a sua, a sua coluna rapidinho. Eu só estou vendo mato, elas estão vendo toda uma farmácia, assim. Eu acho isso magnífico, sabe? Eu acho isso de uma sabedoria. E aí a gente conseguir resgatar um pouco disso no filme é incrível, né? E poder usar esse filme depois para trazer essa reflexão acerca do que o controle que você tem sobre o seu próprio corpo, né? A gente começa o filme com uma fala da Júlia, que diz, gente, às vezes a gente está com dor de cabeça, mas essa dor de cabeça não é para a gente tomar um remédio, é para a gente pensar, por que eu estou com essa dor de cabeça? Será que eu não comi direito? Será que eu não dormi bem? É isso, é de você retomar o poder sobre o seu próprio corpo, né? Que às vezes... Nessa opressão que a gente vive, a gente perde esse controle, né? Então, é isso. Eu acho que a potência do audiovisual ela é tão grande que, a partir de um filme um curta-metragem específico sobre um tema, você consegue falar de coisas que são muito profundas, né? E que são muito revolucionárias dentro da vida das pessoas. Então... estava querendo complementar isso, dizer que foi um prazer enorme filmar o Do Corpo da Terra. É sempre muito bom chegar na casa da companheirada, porque é sempre muita comida boa, a gente é sempre muito bem recebido, e é sempre um afago também, assim, é um carinho no coração poder filmar com o MST e dizer que eu estou aqui à disposição para o que for necessário, assim. Estou aqui também para compartilhar o que sei desse fazer audiovisual e podem contar comigo que a luta continua e eu estou aqui para fortalecer. Legal, acho muito, muito, muito legal essas falas todas de vocês, né? Porque me fez lembrar um pouco como que a própria produção audiovisual no Movimento Sem Terra também enfrentou um grande desafio, né? No início do movimento, a gente tem isso como parte da história, inclusive da Brigada, que muitas das produções que eram feitas eram produções de parceiro, de pessoas que eram, né, próximas à luta e que produziam filmes, documentários, enfim, sobre nós, né, do movimento. E que foram importantíssimos, inclusive, né, para propagandear o Movimento Sem Terra, porque desde a sua criação, né, desde quando o movimento nasce, ele sofre uma criminalização muito forte, né, da mídia, enfim, né? Então, essas produções, elas, de certa forma, se viram como uma ferramenta importantíssima para a gente enraizar, né, como um movimento de luta no campo, né? Então, acho que esse contato que a gente tem, porque você chegar lá num acampamento... Todo mundo que é, todo cineasta, né, toda documentarista que seja, que chega num espaço desse, sai aprendendo muito mais do que veio fazer ali, que é gravar, né? Porque
O povo, ele ensina a gente a todo tempo, né? O povo, ele tem a cultura, né? Ela nos ensina muito. E eu lembro muito bem que chegou um certo momento aí da história que a gente falou, poxa, a galera de fora tá fazendo vídeo sobre nós, chegou a hora de nós produzir audiovisual sobre nós mesmos, né? Então, por isso que a Brigada Eduardo Coutinho bebe de todas essas fontes, né? De vocês e de outros vários companheiros e companheiras cineastas que nos contribuíram nesse processo de beber um pouco de cada um para produzir os nossos filmes, os nossos vídeos. Ainda estamos aprendendo muito, nos desafiando muito. Inclusive, essa mostra, ela vai ter cada produção de um parceiro, amigo, né, do movimento. A gente também vai exibir uma produção da Brigada de Audiovisual, que é uma brigada coletiva. São militantes, jovens, né, enfim, de vários estados onde o MST está organizado. E que se desafia isso, a dia a dia aprender a fazer audiovisual. Então, é importantíssimo, eu acho, esse debate nosso de ouvir o que vocês acham sobre por que MST, para que a gente também consiga amadurecer cada vez mais essa ideia de produzir, porque os nossos vídeos hoje, né, eu digo nossos, do movimento e de vocês, né, eu acho que tem esse propósito de ser uma ferramenta de luta, ser uma denúncia, né, uma forma de aprender, de compartilhar, mas também de ter indignação, de chamar para a luta, de questionar o que está aí. Então, acho que é muito mais do que só um filme, né? E o que é interessante é essa ideia de trazer o cinema para o campo, porque o cinema, né, na sua história, ele sempre já, o acesso a ele, para nós, classe trabalhadora, povo do campo, inclusive, sempre foi negado, né? Sempre foi difícil ter esse acesso. Então, quando a gente, ali no início do movimento, logo depois que a gente, né, já tem setor da comunicação, já tem alguns companheiros que eram, no início a nossa brigada chamava Brigada de Audiovisual da Via Campesina, porque tinha outros companheiros de outros movimentos, a gente inicia aí um processo de cinema da terra. Foi muito conhecido esse cinema da terra, de levar os filmes, as produções, tanto dos parceiros e parceiras do movimento, para o povo nosso assistir. Então, sempre era muito bonito. Eu morava num acampamento que tinha mais de 1.500 famílias aqui na região centro do Paraná, que era na Araupéu, ali numa fazenda que produzia eucalipto, pinos e tal. E a gente fazia cinema a céu aberto, né? Fazia, apanhava o Data Show lá e colocava as produções. E era impressionante que a gente fazia duas sessões, uma sessão para os sem terrinha e uma sessão para os adultos. Os adultos vindo do sem terrinha e os sem terrinha vindo dos adultos. Então, virava sempre uma atração no acampamento, assim, e aí, às vezes, aquele céu estrelado bonito no fundo, aquele data show, né, produzindo ali, exibindo os filmes que vocês produzem, né, e alguns também que a gente tem como produção interna. Então, além dessa beleza do audiovisual, né, além da luta ainda, mas o audiovisual sempre é uma forma de juntar a gente, né, e aí a gente fazia cinema da terra e debatia sobre o filme, debatia sobre ele. Então é muito bom mesmo essas impressões de vocês. Eu acredito que a gente ainda vá produzir muita coisa sobre a luta, né, porque para além do movimento, né, muito, muito sobre a luta. Então aqui, acho que só colocando aqui, tem muita gente me escrevendo aqui, inclusive no WhatsApp, viu, sobre essa questão da mostra, que estão querendo saber o que é e tal, né? E a gente quer mandar um salve, um abraço aí para todos que estão nos assistindo, né, em todas as redes sociais aí do MST, e para as mais de 60 páginas que estão nos retransmitindo, né? Tem muita gente comentando, muita gente querendo que mande um salve, né? Então, um abraço, né, bem caloroso para essa companheirada que está nos assistindo. Tem gente no assentamento, na cooperativa, né, no acampamento, tem gente em vários lugares aí nos assistindo. E aí eu queria seguir aqui para o nosso próximo bloco de perguntas, né? E essas perguntas vão ser direcionadas para alguns de vocês, né?
nos dizer sobre essa produção que vai ser muito mais voltada agora ao que o filme de vocês que vão estar na nossa mostra de cinema, né? Conquistando as telas, né? Então, eu gostaria de perguntar para a Camila, né? Camila, no momento em que estamos vivendo, né, de criminalização dos movimentos sociais, apresentar o MST como movimento de luta e reforçar a importância de organizar a sociedade e as pessoas para a democratização e acesso à terra é fundamental, né? Como tem sido o retorno do chão, tanto para dentro quanto para fora do Brasil? A gente teve muita sorte, e o filme foi muito bem recebido, né? Ele estreou em Berlim, deu uma projeção muito grande para o filme e para a luta do movimento, para muita gente que não conhecia. O filme também passou em vários festivais no Brasil, em Curitiba, na Vigília Lula Livre também. E, ao mesmo tempo, ele tem sido... Enfim, a pandemia ajudou. A pandemia atrapalhou muito, mas ele tem sido exibido em acampamentos, ele foi exibido em acampamentos, em algumas juras, e vai muito mais, né? Universidade, escola. Então, tem um escopo bastante grande de espaços que o filme está conseguindo penetrar, e tem sido muito, muito boa a recepção, porque eu acho que assim, foi um esforço que a gente fez de tentar trazer a luta... Não só de tentar apresentar a luta não apenas compreensível para quem já está aqui, para quem é brasileiro e para quem já simpatiza com a luta, né, como alguém disse. E eu acho que isso deu resultado. Assim, a cena inicial do filme mostra uma senhora de mais de 70 anos e o seu companheiro de luta numa guarita, fazendo a guarda, né, a guarda diária ali do acampamento, e sonhando com o seu futuro assentamento, né? Então, esse direito de desejar, esse direito de sonhar, que muitas vezes é vedado, né, à classe trabalhadora, é algo que a gente quis muito colocar em evidência, porque isso qualquer pessoa pode se identificar, né, a vontade de transformar sua realidade, transformar o espaço ao redor, né, isso é o que está colocado ali. E aí, mesmo que o filme traga questões muito específicas da luta pela terra dali da região do sul de Goiás, a luta ela pode ser entendida nessa chave, né? Na chave da transformação pessoal e da transformação da paisagem, né? O filme chama chão por isso, assim, é a partir dessa transformação política e subjetiva também, né, que as pessoas imprimem nessa paisagem e a maneira como elas transformam essa paisagem devastada pelo agronegócio, trazendo os seus sonhos. Então, a gente teve muito retornos muito positivos, porque, por exemplo, sei lá, em Berlim, as pessoas às vezes nunca tinham ouvido falar do MST, elas conseguiram entender do que se trata, assim, um dos aspectos, né? E isso tem sido muito positivo, a gente tem aprendido muito também com esses retornos. Estamos esperando agora, quando a gente puder estrear, o filme tem que estrear em cinema, né? Uma exigência da Ancine, como que vai ser essa reação aqui no Brasil nesse momento de polarização política, né? Isso é algo que a gente não tem muita ideia e acho que também vai ser positivo, mesmo que traga um embate por aí, mas tem sido muito bom. Muito bem, inclusive lembrei agora da personagem da avó, né? Exato. A avó é uma figura. Então, e a avó está sonhando, assim, ela não está sonhando só por ela, né? Tem esse aspecto de... Ela não pode sonhar só por ela, ela tem consciência da idade que ela tem, né? Então, isso é algo que sempre me tocou muito, assim, na personagem da avó, na pessoa da avó, que é exatamente aquilo ali. É um sonho coletivo, né? Quando eles colocam ali essa questão do... Aqui nós vai ter nossa escola, aqui nós vai ter nosso plantio, aqui... Porque isso é uma prática que... A maioria dos acampamentos fazem, né? Inclusive, tem até como um método mesmo assim, de exercitar como vai ser a nossa comunidade. Como vamos sonhar um pouco como que nós vamos construir a nossa comunidade. Mas não é um sonho também, como meu pai diz, né? Não é, a gente não está pintando passarinho no ar, né? A gente está colocando o nosso sonho porque isso vai ter que ser real, porque a gente está ali lutando para isso. Então, muito, muito legal, assim, acho muito, muito interessante essa
essa primeira parte, inclusive, do filme, assim, né? E aquele pessoal lá, inclusive, conheço bastante gente de lá. A gente fez, inclusive, um intercâmbio, né? Do acampamento onde eu morava com o acampamento onde foi as gravações, daquele povo, pelo menos, né? E aí a gente tem muito isso também, essa troca de ideia, né? Sobre a luta, né? Sobre o que a gente está produzindo, enfim, né? Então, eu gostaria aqui também de fazer uma pergunta para a Júlia, né? No filme do Corpo da Terra, percebendo que a relação com a saúde ela está diretamente ligada com o acesso à terra, né? As realizações do filme foi feito conjuntamente com o setor de saúde do MST, que é bom demais, né? E apresentando de uma forma muito natural a realidade do cuidado e o dia a dia das nossas bruxas, né? E sua relação com as plantas, com a terra e com a ancestralidade. Como foi essa relação e o que fortalece na luta pela terra? Essa relação é isso. Eu fui muito transformada pela realização desse filme. Na minha relação mesmo com o meu corpo, assim, de pensar, toda vez que eu for tomar um remédio, eu sempre penso nelas, assim, sempre penso na Dona Luísa perguntando, precisa desse remédio? Da Júlia pontuando, esse remédio é necessário? Porque eu acho que tem uma dimensão no coletivo de saúde sobre essa opressão que a gente tem da medicina tradicional, né, da medicina ocidental, né, que é muito fundada, né, na dependência do remédio. Se eu tenho uma dor de cabeça, eu preciso tomar uma Novalgina. Se eu tenho uma dor de estômago, eu preciso tomar um Pepsamar. Sabe, assim, você acaba fazendo muito essa ligação. E, às vezes, muitas das nossas dores do corpo, né, são dores da opressão e do estresse do dia a dia que a gente vive. E isso foi um aprendizado muito importante que eu acho que está no filme, de como a conquista da terra, né, e a conquista dessa sua independência, dessa sua autonomia, né, a conquista das rédeas da sua vida, né, quando você tem um pedaço de terra onde você vai decidir o que você vai plantar e você está ali em coletivo mudando a sua vida e a da sua família, isso é libertador, e isso do ponto de vista da saúde, né, a forma mais saudável de vida que você pode ter, né, que eu acho que essa noção que o coletivo traz, né, o coletivo de saúde do MST, de que saúde não é a ausência de doença, né, a saúde ela é uma coisa muito mais ampla, muito mais holística, que passa também por essa noção do que é viver de forma... viver lidando com a opressão diariamente, como isso nos torna doentes também, são muitas as camadas, né, que você pode pensar a saúde dentro dessa perspectiva da opressão. E aí, quando você sai disso e consegue chegar numa outra realidade de vida, isso é transformador. Isso está na fala das mulheres do filme e isso está no fazer diário do coletivo de saúde, né? É muito libertador para mim, por exemplo, poder usar o shampoo que a Dona Luísa faz. Eu não precisar mais comprar marcas que eu não concordo com a postura, né? Que são racistas, que são opressoras, enfim. Então, eu acho que tem essa dimensão das possibilidades que a conquista pela terra traz para a vida das pessoas, né? Porque começa ali com o seu lote, mas isso é a pontinha de um iceberg, de uma transformação pessoal e social que é incrível e que é imensurável, não tem como medir, né? É uma coisa que é isso, você para de tomar um remédio de tarja preta e consegue dormir tomando um chá. Isso, para mim, é revolucionário demais, assim, é de uma profundidade de vida, né? Que eu acho que é muito importante. Então, eu acho que o Do Corpo da Terra traz um pouco essa dimensão dessas pequenas revoluções pessoais, familiares e locais que a luta pela terra traz e que a conquista da terra traz também. E eu acho que, nesse sentido,
a gente foi muito feliz em realizar esse curta, porque a gente consegue dialogar, inclusive, com pessoas que estão acostumadas a ter essa visão do movimento, que é essa visão disseminada pela grande mídia, né? Que a gente sabe como é. E quando vê o filme, fala, uai, mas essas senhoras são tão legais. E eu falo, tá vendo? É disso que a gente está falando, né? É disso que a gente... O movimento é isso aqui, né? O movimento não é aquele bicho papão que come criancinha que a Globo quer passar. Então, é isso. Eu acho que foi um filme muito transformador. Foi um filme muito transformador para a equipe na realização e eu acho que também tem essa potência transformadora tanto para quem não conhece o movimento, como para quem também já conhece o movimento ou está até no movimento, para também entender essas pequenas evoluções que a gente pode fazer a partir da conquista da Terra. Muito bem. Inclusive, acho que para ressaltar um pouco aqui, como que a saúde popular, agora em tempos de pandemia, está tendo um protagonismo importantíssimo assim, para que o nosso movimento se mantenha em pé na luta, né? A gente tem até uma frase que a gente costuma dizer que nós do movimento temos que nos cuidar e cuidar um do outro, né? E aqui, inclusive, o movimento tem várias iniciativas, né? Como agora está tendo um curso de agentes de saúde popular, que é preparar o nosso povo para poder ajudar outras pessoas a como se cuidar nessa pandemia, né? Que nos pegou de uma forma muito cruel, né? E o povo do campo também precisa se cuidar muito, porque, né, a gente está no campo, mas precisa produzir, precisa, né, viver também. Então, acho que muito desse diálogo. E o filme, eu acho que também provoca muito isso também, né? Como eu estava dizendo, né? Quando esses companheiros e companheiras, né, como a Júlia, por exemplo, vai para dentro dessas áreas fazer esse contato com o povo, né? Eu acredito que a Camila também tenha, no contato com a avó, tenha aprendido muita coisa. Então, acho que quando a gente tem contato com esse povo, também a gente acaba, não quer nem ir embora mais, né? Quer ficar ali, quer aprender mais, porque é muito bom. Então, acho que essa questão da saúde popular, ela é importantíssima, assim. Inclusive, esse filme vai ser muito legal, tá na nossa mostra, que daí vai ser muito mais compartilhado com o nosso povo também, né? Que precisa ter acesso a isso, precisa, né, ver como é que a gente se organiza na saúde popular. Então, acho que seguindo aqui as nossas perguntas, agora é uma para a Márcia. É, Márcia? Opa! Aqui, um filme de 2016, que já se passaram 4 anos praticamente do Luiz Sagitário, né? E ele faz uma referência direta à luta do MST. Mesmo que a história não gire em torno da questão da terra em si, você poderia nos dizer em poucos minutos por que a escolha desse tipo de formato do casal jovem, da ficção, etc., para falar do tema. Inclusive, esse filme, A Juventude do MST, adoro, né? E você então, poderia dizer para nós sobre isso, né? Como... Por quê, né? Desse formato do casal, da ficção, inclusive, para falar do tema, né? Sim. Só fazer um parênteses bem rápido, parabenizar a curadoria, vocês que selecionaram esses filmes, né? Vocês estão de parabéns pela variedade de potência de filmes que tem uma diversidade dentro de um próprio tema, dentro de um tema, uma diversidade, uma pluralidade enorme, né? E eu fiquei muito feliz do Luiz Sagitário ser exibido com um filme junto, na mesma programação, com um filme feito pelo coletivo, né, sobre os Sem Terrinha, né? Achei muito legal. Mas a ideia do Lua surgiu quando a gente lançou o filme, o curta-metragem Sem Perder a Ternura, que foi feito em 2011, 2012, que a gente acompanhava o Jonathan Plains da Luz, um assentado, na chegada dele na universidade, né? Ele estudou a vida inteira, ele é da Santa Rosa 13, Abelardo Luz, primeiro assentamento daqui do estado de Santa Catarina, 1985, esse assentamento, né? A ocupação foi em 85, e a gente acompanhou a chegada dele na universidade. Com isso,
falamos da questão da educação, né? Um menino que cresceu, nasceu numa barraca de lona, estudou a vida inteira na educação do movimento, e a escola que ele estudou tirou o primeiro lugar no Enem no município de Abelardo Luiz. Então, isso chamou muito minha atenção. E fizemos esse documentário, ele está disponível, inclusive, no nosso canal do YouTube, numa próxima versão do festival, da mostra de vocês, se vocês tiverem interesse em exibir, está à disposição. O que eu percebia é que o público em geral sempre é mais um documentário sobre o MST, é mais um documentário sobre a questão agrária, especialmente o público jovem, né? Na época eu tinha uma filha entrando na adolescência, uma adolescente, conversava com as amigas. Então tinha um certo preconceito, existe um certo preconceito em assistir documentário, isso tem. Uma certa dificuldade, mas a gente gosta de filme de ficção. Então, eu tinha muita vontade de levar a temática para o cinema de ficção. Olhava para a sala no shopping, eu falava, não, eu vou trazer o MST, a gente vai ocupar esse cinema aqui, o Beira-Mar Shopping, o Iguatemi. A gente vai trazer o MST para cá. E aí o roteiro do Luiz Sagitário foi feito por mim e pelo Will Martins. A gente pensou em trabalhar, levar a temática para dentro do movimento, mas não de forma panfletária, não como uma bandeira de frente, né? Mas que ela apareça como um elemento da dramaturgia. Então, o desafio era esse, o desafio era dialogar com o público jovem, e eu acho que a gente alcançou, Lennon, porque não só dentro do movimento, inclusive tem histórias lá em Freiburgo, no assentamento contestado também em Freiburgo, eu soube de histórias de pais que ficaram danados da vida comigo, de filhos que fugiram de moto, incentivados pelo filme. Né? Mas, assim, aconteceu uma coisa, um movimento muito impressionante. Muitos jovens em cidades que não têm mais sala de cinema, né? Se mobilizaram para criar espaços, assim, ou buscaram, quando tinha SESC, buscavam uma parceria com o SESC, ou então dentro da igreja, né, do salão paroquial, ou então dentro de sindicato, de associação, né, clube, rolou de tudo. Mas eu mandava o link do filme e falava, não, vocês me garantam que vão ter pelo menos 50 pessoas presentes. Para ter essa ideia de ter um coletivo de pessoas compartilhando de uma sessão, que é uma coisa que, para uma geração, assim, se perdeu muito nessa ideia de ver tudo pelo computador, tudo pelo celular, né? Então, isso aconteceu de forma espontânea. E eu acho que o filme foi exibido... Olha, eu conto... E teve uma coisa muito bacana. Além disso, o filme foi exibido em 11 companhias aéreas. Então, ele rompeu a nossa bolha, né? De a gente estar falando que é muito necessário a gente estar presente, né? Para nós mesmo, mas que também, como a reforma agrária não se faz só no campo, tem que ter união com o campo, com a cidade, né? Então, eu acho que o Lua teve um sucesso nesse sentido, de conseguir dialogar com quem não tinha visto nunca o MST daquela forma. É isso. Muito legal. Essa história dos pais é delicado. Fica mais longe, gente. A gente tem que ser jovem rebelde dentro do movimento, mas uma rebeldia de luta mesmo, né? Então, acho que eu lembro que teve algumas vezes assim que a juventude, porque o filme não tinha chegado nas áreas ainda, e tinha uma juventude que falava assim: pô, meu, aquele filme é legal, a gente quer assistir, cadê o filme? Que, inclusive, a gente tinha esse Cinema da Terra lá no acampamento, o pessoal, não, nós queremos assistir o Sagitário. Não, eu quero assistir o Sagitário. Não, mas tem esse filme aqui. Não, a gente quer ver o Sagitário, cara. Vai atrás, conversa com quem fez o filme, conversa com quem filmou, sei lá, acha aí. Porque queria ter acesso, né? Então, isso é muito legal, né? E também pela lindeza, né? Porque os assentamentos em Santa Catarina tem também um pessoal que cuida muito do embelezamento nos assentamentos, né? Todos os estados, né? Mas Santa Catarina tem aqueles lugares maravilhosos ali, né? Um pouco também
cheio de história cabocla, cheia de, né, de desafios também, naquele estado que é, né, nosso vizinho aqui do Paraná. Então a gente também... Helena, a gente filmou no Conquista na Fronteira, né, em Dionísio Cerqueira. Ali é Dionísio Cerqueira, Barracão, e o outro lado Argentina, né, Bernardo Erigoy. É muito bonito o assentamento mesmo. É, muito legal. Então aqui, seguindo aqui, né, as nossas perguntas mais direcionadas, né, estamos aí com mais de uma hora de programa, né? E tá muito legal, tem bastante gente assistindo, tem bastante gente comentando. As pessoas escrevem ali, ô, Renan, é legal, ô, sei o que, a Camila. O pessoal tá falando bastante aqui, né? Mas, agora para Helena, né? Helena, uma pergunta mais para Helena. O filme Sociedade Mortuária, que é esse que é um dos que vai ir na mostra, né? Ópera dos Vivos, faz referência às Ligas Camponesas, né? Uma história aí de luta do movimento camponês e que antecede e inspira, né, a própria história do MST. E aí lembramos do filme Cabra Marcado para Morrer, né, que inclusive o nome da nossa brigada é o nome do nosso camarada, né, Eduardo Coutinho, que também traz referência e nos fala da importância de representar os movimentos, os agricultores que historicamente não são representados no cinema, nas telas, ou quando são, muitas vezes, caricatos e não como sujeitos coletivos. Queria que você comentasse um pouco sobre isso, Helena, né? Sobre essa relação dessa referência que as ligas camponesas têm no surgimento do movimento, né? E desse protagonismo, né, do povo no campo, nas telas do cinema. Eu acho que a própria pergunta já traz uma resposta bonita, né? Que é a obrigação que a gente tem de retratar os indivíduos, as pessoas como indivíduos e como coletivos não estereotipados, né? É uma obrigação nossa. Mas eu acho que o foco da cena no Latão e o Cabra Marcado para Morrer, para a gente, é um modelo muito forte no filme A Sociedade Mortuária, porque o foco está principalmente na dificuldade que são processos coletivos. E a gente se coloca como artistas produtores de um processo coletivo também com dificuldades. Então, o Brecht tem uma fala que eu amo, que é: belo é resolver dificuldades. E eu acho que a preocupação maior da gente é nunca omitir as dificuldades. Além de dar importância ao processo de luta, a importância que ela deve ter ao processo da luta coletiva, porque ela é coletiva, ela é feita por muitas pessoas e por muitas pessoas que estão mortas há muitos anos, né? A gente não pode, não deve, eu acho que isso é uma obrigação da cena de esquerda, a gente não omitir as dificuldades que a gente tem de fazer. É muito difícil juntar duas pessoas, é muito difícil convergir. Né? A gente está vendo a dificuldade que a esquerda tem brutal no momento de fascismo acelerado de se juntar. E eu acho que isso é admirável no MST, a gente convive há muitos anos. Por exemplo, a Comédia do Trabalho, a gente fez várias apresentações na Florestan Fernandes em construção ainda, 2001, tá? Tudo no tijolo ainda, a gente fez algumas apresentações e tal, e você vai papeando com as pessoas, assim, a experiência coletiva também de sonhar, você estava falando isso, Lennon, quando você comentou uma das respostas. É você ver um matão assim e você sonhar que aquilo pode ser diferente, né? E eu acho que, assim, muitas vezes, e enfatizar a importância da luta e não da vitória, porque a vitória, principalmente em tempos como agora, de fascismo mundial, a vitória é bem pequena. A maioria é fracasso, a maioria é retrocesso, mesmo entre as nossas relações. A maioria é dificuldade, é perrengue, assim. A gente teve um espaço por quase 15 anos, que você teve as oficinas lá no nosso espaço, que a gente tinha, por isso.
A maioria, ela é varrer o chão, é ter dificuldade com pagar a conta no fim do mês do aluguel. É assim, eu e o Sérgio dando oficina atrás de oficina para pagar a conta no fim do mês. Assim. E é uma coisa que o Círculo de Giz tem, quando a gente trabalhou o prólogo lá no assentamento Carlos da Marca, que a Maria fez parte, seu Zé, o Sandro. Bom, não posso começar a falar muita gente, né? O prólogo do Círculo de Giz era sobre a questão da terra. E aí o Brecht propõe que vai contar uma história de maternidade, que mãe que deve ser a mãe do menino, a mãe biológica ou a mãe que criou o menino. E ele propõe isso como metáfora da terra. E o interessante é que o Brecht inverte um valor burguês, que é a pessoa sente amor e por isso ela passa os perrengues. Ela ama o seu filho, então ela ultrapassa dificuldades. E no Brecht, a Gruxa, que era minha personagem da mãe, ela se torna mãe porque passa dificuldades. Ela ama porque passa dificuldades. Ela não passa dificuldades porque ela ama. Ela detesta aquela criança. Ela quer jogar fora aquele bebê. Mas como ela tem que cuidar dele, ela tem que alimentar, ela tem que trocar a fralda, ela passa a amar. Então, eu acho que a ênfase nossa, para não cair no estereótipo, é sempre pensar nos momentos de dificuldade, que são onde a gente faz aquele esforço, pelo amor de Deus, vamos conseguir isso aqui, né? E há tanta coisa para falar que eu não... Acho que a Márcia falou de um negócio bonito, que ela falou que o cinema é uma experiência coletiva de fazer e também de ver, né, quando é no cinema. A gente está agora muito por conta da pandemia subjugado por essa solidão, né? Mas uma sala de cinema com muita gente sentada, com muita gente conversando e reagindo, é importante que a gente retome esse tipo de coletividade também. Eu tenho a honra de, na Sociedade Mortuária, na peça, eu não lembro se ficou isso no filme. Aliás, o filme, o Renan faz maravilhosamente o Maripaldo, que é um personagem. O Renan está de ator no nosso filme. O Renan é um grande ator, está no nosso filme como Maripaldo. E na peça, eu não lembro se isso ficou no filme. Em determinado momento, a gente estava ensaiando e a minha personagem, que é a professora, tinha que responder uma pergunta da atualidade. O personagem perguntava, porque a gente estava falando da origem das ligas camponesas. Ele perguntava por que contar uma história tão antiga de gente que já foi faz muito tempo, né? E aí, ensaiando, a gente estava debatendo a minha personagem deveria responder. E aí eu pensei na seguinte frase: porque os mortos dessa luta estão vivos. E essa frase que eu pensei ficou na peça. E eu achei a coisa mais linda, porque a Maitê, que é companheira do Renan, uma vez fotografou essa frase. Estava numa das marchas, num puta de um banner, assim, escrita essa frase. Eu tenho o maior orgulho disso, de tantas coisas. E eu queria contar uma história que a gente passou lá no Ceará, que eu acho linda, porque eu fui responsável pelas oficinas com o pessoal do ponto de cultura lá. E muitas vezes a minha personagem na peça era maior e diminuiu no filme. E muitas vezes eu estava tomando conta das crianças enquanto estava se rodando os filmes. Então, eu batia muito papo com as crianças. E eles falavam, vamos ficar com a mulher, que a mulher é legal. A mulher era eu. E aí, uma das histórias das meninas entrou, e eu ficava com as crianças, e um dos meninos olhou para mim e falou, você tem que conversar com ela. Aí eu falei, ah, é? Por quê? Falou, porque ela tem muita sabedoria. Era uma cotoca de 9 anos. Aí eu falei, ah, é? O que ela sabe? Ela sabe coisa da Bíblia e de namoro. E aí eu falei, pô, coisa da Bíblia de namoro. E aí ela ficou me ensinando. Ela tinha 9 anos. E isso entrou numa peça nossa, que é o Pão e a Pedra. Bom, enfim, muita...
muita história para contar. Muito bem. Eu acho que para a gente seguir aqui, aí depois a gente pode dar uma conversada a mais, mas aqui para a gente seguir, eu queria fazer já essa pergunta para o Renan, né, Renan? Sobre um brevíssimo resumo assim, do Sem Raiz, né? Ele traz temas das mulheres no empreendedorismo, né? E de modo geral faz individualizado mais uma delas no coletivo, numa sociedade capitalista extremamente individualista. Qual a importância, né, de tratar desses processos coletivos e qual a relação que os movimentos sociais, tanto do campo quanto da cidade? Bom, o Sem Raiz, ele, como eu disse, faz parte do coletivo Tela Suja, que foi criado, inclusive porque para produzir audiovisual, a gente percebia, algumas pessoas se juntaram e começaram a perceber que a gente não via no audiovisual a mesma coletivização do trabalho que a gente, por exemplo, via no... enquanto processo que via no teatro, por exemplo, né? Então, o Sem Raiz, na verdade, já é o terceiro ou quarto trabalho do coletivo Tela Suja. E aí a ideia inicial dele era radicalizar esse processo de criação coletiva, assim. Inclusive, eu como diretor, influenciado muito pela experiência que eu tive de enorme aprendizado que eu tive quando eu passei pelo Latão. Então, de tentar pesquisar esse processo, assim, no audiovisual. Inicialmente, a ideia era pesquisar o empreendedorismo. Essa palavra que estava, na época, tão divulgada, tão jogada como uma solução para a classe trabalhadora, né? Sejam todos empreendedores, e que para mim tinha sempre uma dúvida disso, quanto o empreendedorismo ele vai contra, e ele gera nas pessoas, nos indivíduos, uma falta, não é uma falta, mas uma luta contra a solidariedade de classe. Você coloca todo mundo como empresa e um contra o outro o tempo inteiro, mesmo pessoas da classe trabalhadora. E aí, nesse sentido, essa ideia também de colocar a mulher no centro disso, né? Porque numa sociedade machista e patriarcal como a nossa, o papel da mulher ainda é mais desigual, né? Então foi isso que a gente fez, aí eu e a Thalita ficamos para fazer o roteiro e chamamos algumas atrizes, a Maitê, a Débora, a Ruth, a Laura e a Rafaela, para tentar criar junto, numa sala de ensaio, o que seriam esses personagens, o que seriam essas mulheres empreendedoras. E o material que a gente tinha era um material de campo, a gente tinha apostila de palestra sobre empreendedorismo, a gente foi em palestra, a gente tinha várias coisas e ficou durante um ano a gente trazendo cenas para construir esse roteiro. E quando o roteiro já estava quase pronto, uma ideia que veio era que, no mesmo tempo que isso está sendo totalmente difundido, o empreendedorismo é a única solução e tal, e a ideia não era mostrar essas pessoas como... São pessoas que lutam para sobreviver, né? São pessoas do dia a dia, assim, e que também geralmente não são tão retratadas, o trabalho geralmente não é tão retratado no cinema, né? Mas, ao mesmo tempo que isso existe, existe também pessoas que estão numa luta coletiva, como pessoas do MST. Então, surgiu essa necessidade, depois disso, de ter uma personagem do MST, que é a Carlota Joaquina que faz. E aí, a ideia foi filmar... A ideia de cara já foi filmar lá no Carlos Lamarco, o assentamento que eu conheci, inclusive, por conta do Latão, quando eu fui apresentar lá com eles o Patrão Cordial. E é um assentamento onde tinha pessoas que eu gosto muito, que moravam lá, Maria.
E aí a gente foi filmar lá. E essa filmagem lá mudou, porque a gente também não tinha dinheiro muito para filmar, então a gente foi filmando aos poucos, do jeito que dava, né? Então, quando a gente foi filmar no assentamento, aquela filmagem mudou todo o filme, praticamente, assim. Tudo, assim. Inclusive porque algumas pessoas, né, a dona Arlinda, a dona Ernestina, aceitaram participar do filme, foi lindo, assim, para quem for assistir o filme, é a última cena do filme, é uma boa propaganda, assista até o fim para ver essa cena, porque é talvez a cena, enfim, na minha opinião, uma das cenas mais lindas do filme e que eu já filmei na vida, assim. Então, a ideia, só tentar organizar aqui, era um pouco contrapor isso. Mas, como bem disse a Helena, não é um contrapor idealizado, assim, né? Porque todo mundo que é do MST sabe que a vida não é fácil no dia a dia, né? É uma vida de muita labuta, de muito trabalho, mesmo após existir um assentamento, né? Mesmo após a luta do acampamento para se tornar um assentamento, uma luta diária, né? Então, era uma ideia de que o filme, pelo menos para mim, talvez ele não seja tão bem compreendido assim, mas para mim esse personagem do MST é como se fosse uma espécie de narradora, uma mulher que está vivendo no tempo essa vida de luto que vocês conhecem tão bem, enquanto outras tantas mulheres que talvez não conheceram o MST ou não se envolveram, vivem uma luta, vivem um tempo que elas ficam o dia inteiro trabalhando para poder trabalhar, assim, sabe? Então, é uma coisa um pouco por aí o filme, não vou falar um pouco mais, tomara que vocês assistam, quem está vendo aí. Então, a pesquisa era muito isso e o processo foi muito rico. E aí, só completar dizendo que todo o processo e todo o filme foi muito difícil e foi muito enriquecedor também. E aí a gente conseguiu fazer uma exibição lá no assentamento, em Sarapuí, no caso da marca. E essa exibição foi fica gravada na minha memória como uma das coisas mais lindas, realmente, que eu vi, porque a gente montou a tela no pátio e o céu estrelado, aquela coisa assim, as pessoas foram chegando, e de repente já tinha pipoca e já estava rolando tudo. E a exibição, ela parecia muito com uma exibição engraçada. A Júlia falou isso de Cuba. A exibição era muito parecida com uma exibição do Entre Nós, Dinheiro, o primeiro curta, quando ele foi exibido em Cuba, assim. Porque era uma coisa assim, às vezes na cidade, às vezes a gente vai no cinema e fica meio comportado demais para assistir um filme, assim, né? Enquanto um filme é algo que tem que ser feito para a gente falar sobre ele mesmo, assim. Então, esse lugar dessa sessão foi uma das coisas mais lindas, e tomara que, depois da pandemia, o cinema na Terra possa fazer muitas outras sessões desses filmes e de outros tantos filmes que são importantes. O meu tempo já está acabando aqui. Só, porque eu acho que uma das coisas também que a gente que faz audiovisual no Brasil tem que lutar é para que o audiovisual tenha circuitos populares de exibição também. E os assentamentos do MST, os acampamentos, podem ser lugares incríveis. Assim, todas as experiências que eu tive foram incríveis, assim, né, de sessões. Então, isso pode contribuir muito. Tomara que a gente consiga aumentar isso para tirar esse cinema que é só preso no shopping. Acho maravilhoso isso da Márcia. Vamos levar o MST para lá, vamos ocupar lá, mas também vamos fazer isso virar outras coisas, assim, para que o cinema realmente chegue nas pessoas que são os sujeitos da história. Valeu. Muito bem, Renan, obrigado. Acho que, só para um adendo, acho que isso que o Renan fala por fim, inclusive, tem sido, foi, né, e agora a gente, inclusive, tem sempre tentado nos desafiar mais, essa ideia de fato de fazer o cinema circular, né, entre as pessoas, né? E o próprio Cinema da Terra foi bem isso mesmo, assim, né? O Cinema da Terra, a gente lembra que quando a gente conseguiu um projeto para nos preparar para isso, era uma pipoqueira, um data show, né, numa maletinha, e alguns militantes rodavam os acampamentos aí no,
né, no estado, nos estados, chegava no acampamento e fazia roda mesmo, falava, hoje vai ter um filme assim, sabe? E era muito, além de ser muito bonito, que às vezes era no céu estrelado, às vezes tinha gente com pipoca, uns traziam amendoim, e as pessoas, inclusive, tinham oportunidade de debater sobre aquilo. Então, isso também é fundamental. Que era as pessoas também se ver dentro daquele contexto ali, naquela linguagem que seja, e dizer, olha, eu não gostei dessa cena porque essa cena fez isso, mas ó, essa cena aqui tá legal, né? Então, o cinema, ele de fato, para além do acesso também, é para a gente ter acesso ao debate dele, né? Para a gente poder comentar, para a gente poder dizer, olha, esse negócio... E a avó, por exemplo, o filme do Chão era engraçado, que o povo, quando assistia, falava assim, eita, mas o povo faz aquilo ali... Porque aqui nós no estado nós não faz reunião desse tipo ainda, não faz de outro jeito. Nossa, aqui tá assim. Então as pessoas começam a se enxergar dentro dessa linguagem, né? Dentro desses vídeos e desses filmes, né? E parece que a gente faz parte mesmo do processo. Parece não, a gente faz parte desse processo, né? E aí sempre é mais leve debater, é um debate muito mais rico, né? Então é sempre impressionante mesmo. Assim. Bom, a gente já tá, infelizmente, chegando no fim, né, do nosso programa Café com MST. Acho que desde já, assim, muito bom mesmo esse debate nosso, né? São grandes pessoas que estão aqui nesse programa. Acho que, inclusive, esse programa, muitos comunicadores, e principalmente a Brigada de Audiovisual, nós temos um grupo aqui, gente, do audiovisual, e aí é interessante porque eu queria ressaltar assim, a gente, além desses companheiros que estão aqui no programa, né, a gente tem uma rede muito grande, né, de cineastas, de produtores que apoiam o movimento, que contribuem, né, eu acho que eu citei no início aqui, inclusive eu e a Maria, eu e a Maria Helena, nós participamos daquele processo da Companhia do Latão, e já somos considerados velhinhos da Brigada Audiovisual. Idoso! Mas para dizer que tem muito mais gente também que contribui, né? Na quarentena agora a gente fez, inclusive, um coletivo de quarentena sem terra para as pessoas ajudar nós a contribuir na edição, produção e tal. E sempre tem muita gente contribuindo, muita gente disposto, né? Nos estados, né? Tem gente que cola junto, que fala, quero ir lá, vamos ajudar, eu vou filmar, eu vou fazer isso, vou fazer aquilo. Esse processo de formação da nossa Brigada de Audiovisual, Eduardo Coutinho, a gente sempre bebe disso, né? Sempre todos esses parceiros, né, como vocês, sempre contribuem nesse processo nosso de formação, que é compartilhar o conhecimento, que é, né, pesquisar junto, debater junto. Acho que isso é importantíssimo para esse processo de luta e pela essa bandeira, né, que a gente tanto quer levantar aí do cinema, né, como um instrumento, como uma ferramenta de luta, como uma, né, uma denúncia, como um processo de formação da consciência, né, que seja. Então, a gente gostaria, né, de agradecer a todos vocês. Eu acho que foi importantíssimo esse debate. A mostra, ela vai ser muito bom, né? A gente está se dedicando muito, né, para que essa mostra tenha bastante acesso, que as pessoas consigam ter acesso a essas produções maravilhosas, né? Acho que, como, eu não sei quem falou, se foi a Márcia, né, que é uma diversidade imensa nessas produções. Já nós vamos falar aqui do que vai ser os filmes, né? E aí eu queria que vocês, né, fizessem aí uma saudação final, né, de despedida mesmo, né, para bem breve, assim, porque daí a gente vai já passar aqui as datas, né, como que vai rolar aqui a programação da mostra. Então, eu gostaria que vocês fizessem as considerações, né, mas muito obrigado mesmo, né, eu também estou bem feliz de estar aqui participando desse debate, porque, né, a gente estava bem nervoso, que, oh, meu Deus do céu, vamos falar com esse povo do cinema, ai, meu Deus, né, mas gostaria que, de finalizar aqui, que vocês fizesse essa saudação aí. Pode, eu acho que, seguindo aqui, vamos pela Camila, né, pelo meu visor aqui. Gente, eu queria agradecer muito também, é muito importante para a gente, eu acho, assim, eu falo por mim, mas acredito que para todo mundo é muito importante se sentir vivo e ativo nesse momento, né, ativar essas outras
redes, né? Como a Júlia estava falando, estreou o filme ontem, a gente está aqui falando do nosso trabalho e poder chegar nos assentamentos e acampamentos do Brasil todo. Eu queria dar um beijo muito especial, mandar um abração para o povo lá do Leonir Orbach, que é onde o chão se passa, e também para o povo do Dom Tomás Balduino, que é onde tudo começou, e dizer força e tamo junto. O Leonir Orbach sofreu uma invasão da polícia super truculenta há pouco tempo, é como pois vocês devem saber, então lá eles respondem plantando mais comida orgânica e doando nesse momento de pandemia, então é muito forte e me enche muito de esperança também poder me reconectar aqui esse tempinho com vocês. Obrigada, obrigada mesmo. É, inclusive o Leonir Orbach era no meu acampamento. Era no seu acampamento. É, caramba. Lá na região de Quedas do Iguaçu. É, muito forte. Bom, obrigada. Aqui, Márcia. Opa! Bom, agradecer aos meus colegas aqui pela participação, pela produção de vocês, cada um com o seu trajeto, a gente sabe os percalços e as dificuldades, e agradecer especialmente o convite mais uma vez ao MST, dizer que a gente não sabe nada, não precisa ter medo de falar com a gente do cinema, porque a gente tem muito a aprender com vocês, na verdade, nós não sabemos nada, estamos aprendendo. O meu lugar de documentarista diz muito isso, eu escuto mais do que falo. Então, o que eu já aprendi trabalhando, registrando o MST, eu me sinto uma privilegiada de ter conseguido fazer esses registros. Né? E, como disse o Renan, de exibir também, né? Porque a gente sabe das dificuldades, eu imagino que a Camila esteja passando agora, que é a questão da distribuição, de encontrar caminhos, né? E é muito emocionante ver assim, uma escola lotada para ver o seu filme, e ao mesmo tempo você tem que dialogar com a distribuidora, que para botar na sala de cinema tem que fazer tantos de público, é uma loucura, gente. Mas é pouco, é um pedacinho de resistência comparado ao que o MST faz dentro dessa lógica brasileira do latifúndio, né, em amplo sentido. Obrigada, gente. Uma boa semana para todo mundo e seguimos na nossa luta, né? Juntos. Muito bem. Isso aí. Júlia? Gente, foi muito bom também participar aqui com vocês dessa conversa. Deu muita saudade de filmar com o MST. Muita saudade dos acampamentos. Acampamentos e assentamentos e das exibições que a gente faz também nesses lugares, né? Renan falando aí, eu fiquei relembrando aqui das muitas ações que a gente já fez ali na Curva do S, onde ocorreu o massacre de Eldorado de Carajás, e eu fiquei com muita vontade de, enfim, de voltar. Sobre a minha conclusão, eu acho que vai para um lado de que eu acho que é o seguinte, eu acho que o audiovisual ele é uma ferramenta para a gente discutir o agora, mas, como eu disse anteriormente, ele é também uma produção de memória. E eu estou batendo nessa tecla porque eu acho que a gente está num momento muito perigoso, onde a gente está enfrentando um fascismo que quer apagar essa nossa memória recente, essas nossas pequenas revoluções recentes, e a gente está no momento que a gente tem que reafirmar essas coisas. Então, toda essa produção da brigada audiovisual, toda essa produção independente que a gente faz, tudo isso é muito importante desde o ponto de vista da construção de uma memória outra dessa história recente do país, e que também aponta para a gente caminhos de possibilidades de resistência, como a Helena falou, é uma resistência que é pequena, que é no miúdo, mas ela existe, a gente não pode perder isso de vista para a gente continuar tendo força para lutar. E só mais um adendo, eu estou muito feliz do Corpo da Terra estar participando da mostra, eu vou com certeza divulgar muito a mostra por aqui e assistir também. E é isso. E só mais um parênteses, queria agradecer novamente a todo mundo pelo convite. Muito bem. Helena? Salve. Agradecer também a todas, todos, todos que
estão assistindo, que vão assistir e participar dessa mostra. Eu acho que anteontem meu filho leu para mim um trecho da Rosa Luxemburgo, de uma reflexão da Rosa Luxemburgo, criticando a revolução, que tinha acabado de acontecer, a Revolução Soviética, né? E alertando para os perigos de você só mudar o componente de poder, né? Assim, então, a gente mantém as estruturas todas de poder, só muda quem está mandando. E ela alerta para o perigo disso. Eu acho que, para nós, produtores culturais, é um alerta importante, porque, em geral, as pessoas que produzem cultura, como a gente leu muito, conhece filmes, assistiu coisas, a pessoa acaba achando que ela detém uma riqueza, como um detentor de riqueza, e se comportando como tal, né? Então, eu acho que, assim, primeiro, nós temos que transformar as nossas relações de trabalho, como a gente produz cultura entre os nossos iguais. Acho que as meninas falaram muito de memória, e aí eu lembrei de a nossa última peça, que é O Mundo Está Cheio de Nós, termina com o texto do Walter Benjamin, que ele fala que se os inimigos continuarem vencendo, nem os mortos estarão livres. E aí ele fala, e o inimigo não tem cessado de vencer. Ele escreve isso no nazismo, logo depois ele vai se matar. E desejar a todos que a gente tem uma memória e um sonho ativos, que tenha atividade em todos os nossos sonhos e projetos, em nossa memória, que eles sejam ativos no sentido de transformar as nossas relações. Salve MST, salve Rosa Luxemburgo, que foi minha inspiração aqui. Minha filha chama Rosa em homenagem a ela. Um beijo a todas as pessoas. Eu queria nomear todas. Infelizmente, eu não vou poder, mas vocês sabem quem vocês são em 22 anos de vida em conjunto. Aí. Muito bem. Renan. Bom, só tenho a agradecer também ao MST. Ultimamente, eu tenho contribuído também na Brigada. E, então, agradeço muito por essa possibilidade de passar o filme de novo. Cada vez que passa o filme é ótimo, né? E mandar só uma coisa que eu acabei não falando, a gente fica nervoso, não fala as coisas. A Maria é a fotógrafa do filme e é muito importante, porque é um olhar muito, muito singular, assim, sobre o que a gente faz, e mandar um salve lá para o pessoal do assentamento Carlos Lamarca, e também para o acampamento Irmã Alberta, que também está passando por dificuldades e tal, e também para a Cinemateca, que isso que vocês falaram da memória, a Cinemateca querem destruir a nossa memória mesmo, e a gente precisa resistir e manter ela viva e ativa, como disse a Helena, eu acho que é isso. E muito obrigado de novo, só agradeço. Muito bem. Acho que então, para encerrar aqui, né, o nosso programa, e antes de falar um pouco sobre as datas e o horário ali da Mostra Cultural para quem está nos assistindo, eu queria compartilhar uma canção do Movimento Sem Terra com vocês, de agradecimento também, né? Que nessa vida nós vira produtor. Tem que ter uma mística, né? Tem mística, não rola. Já negaram tudo, que bem pouco resta. Novas teorias já dizem que tem. Tentam iludir os que tudo fazem, para que se acomode e pare também. Qualquer discurso já é uma ameaça, e se for na praça, correndo já vem. Não andamos muito, mas sabemos agora. Já disse o poeta, quem sabe faz a hora, e não se espera por quem já não vem. Já disse um homem que depois morreu,
que ficou na memória, que existe uma coisa na roda da história e uma camada pra trás quer rodar. Mas esses não servem pra pôr suas mãos nesta manivela. Ficaram às margens olhando da janela a luta do povo, essa roda girar. Obrigadão por você estar aí, viu? Essa canção é a canção do nosso companheiro, camarada Ademar Bogo, né? Que é um professor também, né? Maravilhoso! Militante histórico nosso do movimento, lá na Bahia, sentado também. Eu queria compartilhar com vocês, porque também a música é uma ferramenta de luta que a gente usa muito dentro do movimento, né? Então, seguindo aqui um pouco, já finalizando nosso programa, como todos sabem, né, queria agradecer, inclusive, a todos que estão acompanhando nós até agora, né, porque a gente, né, conversou, falou dos produtos, então, queria agradecer mesmo de verdade, né, a gente agradece, né, quem está nos assistindo até agora nas páginas aí do movimento, né? E para falar um pouco sobre a amostra, a nossa amostra, né? Já vamos para 2 horas de programa, olha só, programão, hein? A nossa amostra de cinema, né? A Conquista das Telas, né? É uma iniciativa aí da comunicação do MST, junto com a Brigada de Audiovisual, e aí essas parcerias que a gente tem, né? E a gente vai estar exibindo fazendo uma exibição desses filmes, dessas produções, e aqui a gente tem um calendário aí dessas exibições, né? Todas as exibições das produções vão acontecer na plataforma do Vimeo, né, do MST, e todas elas vão acontecerem a partir das 19 horas, né? Um bom horário de programação aí para poder assistir aí essas belas produções, tanto do movimento quanto desses companheiros que estão aqui, né? Então, a abertura vai ser no dia 11/9, né, com a mostra do Chão, né? Vai ser no dia 11, a partir das 19 horas. No dia 12/9, a 17/9, então, tipo, vai ser um período, né? Vai estar disponível aí a exibição a partir das 19 do Corpo da Terra, né? E junto com, sempre com uma produção do movimento agora, Corpo da Terra, junto com Sou Isso Não Dona, que é uma crônica aí sobre a violência contra a mulher que o movimento fez, né? E também um vídeo sobre, um documentário sobre o LGBT sem terra. Então vai ser junto com a exibição do Corpo da Terra. Do dia 18 do 18/9 ao dia 24/9, vai ser a segunda semana, a gente vai estar exibindo Luz Sagitário, né, da Márcia, que está aqui, né, e o Sem Terrinha em Movimento, Brincar, Sorrir e Lutar, né, como a companheira já citou. E seguindo aqui, dia 25/9 ao dia 1/10, terceira semana, vamos estar exibindo Sem Raiz e o Ocupar, Resistir e Produzir, as feiras do MST. Olha só, uma casadinha legal ali, viu? No dia 2/10 ao dia 8, que vai ser a quarta semana, a Ópera dos Vivos, né? E o Internacionalismo no MST. Olha só, vai estar muito show. E aí, nosso, né, o último ali, a exibição, vai ser, então, o nosso primeiro filme de ficção, que vai ser o lançamento do nosso filme Um Fantasma que Ronda o Acampamento, que é um filme uma literatura que tem aí, que já circula nos acampamentos, e a Brigada de Audiovisual Eduardo Coutinho se desafiou, e é como vocês já disseram, é difícil, o negócio é difícil, mas depois o resultado é bom, então a gente vai estar fazendo o lançamento desse filme, né, de Um Fantasma que Ronda o Acampamento, no dia 10, no dia 9/10, né? Então, seguindo aqui, acho que é uma programação muito boa, né, com belas produções. Eu acho que quem quiser maratonar aí as semanas, né, já fica preparado, né, prepara as pipocas, os amendoim, os virados, os cuscuz, as rapaduras, os
o chimarrão, porque a gente vai estar fazendo essa bela mostra de cinema, né, com essas produções maravilhosas, né, depois desse lindo debate que a gente fez aqui, muito bom, fortalecendo a nossa luta, né, no cinema popular, com que todo mundo tenha acesso. Então, agradecer então vocês, muito obrigado mesmo por estar aqui, né, até agora, já estamos já 2 horas aqui, mas hoje a gente ainda tem um programa às 17 horas, que é a Quarentena Sem Terra, que vai ser a partir das 17. Na próxima sexta-feira, dia 11, a gente tem novamente o programa Quarentena Sem Terra com um tema mais voltado para a saúde, né? E não se esqueça do filme Chão, que inclusive vai ser nesse dia, né? Que vai abrir a nossa mostra também. E no sábado, às 17 horas, próximo sábado, vai ter o programa Cantorias de Varanda, em todas as redes do MST também, a partir das 17 horas, tá bom? Então, um grande abraço a todos, né? Muito obrigado por estar até aqui com a gente, né? Muito obrigado a vocês, nossos convidados especiais, né? E continuamos aí a nossa luta, né, pela reforma agrária, pelo acesso ao cinema, pelo acesso à cultura.